A Polícia Militar recuperou mais duas motocicletas tomadas por criminosos para a prática de assalto ou furto em Teófilo Otoni. Durante a última semana, os veículos foram usados em tentativa de homicídio e homicídio nas regiões de conflito. Essas duas motos foram as mais recentes recuperadas pela polícia em ações de combate ao crime em Teófilo Otoni. O tenente Judásio diz que elas foram retiradas dos donos nos últimos dias. As nossas equipes, com base nas informações fornecidas, e além das informações fornecidas pelas equipes de inteligência, obteram êxito em localizar no bairro Serra Verde essas duas motocicletas, que consequentemente serão devolvidas, né, para seus proprietários. Moto ocupa pouco espaço, até para estacionar, por isso é ágil no deslocamento. Mas o veículo é alvo dos bandidos para cometer crimes. A vítima do sexo feminino saía de uma academia aqui na cidade de Teófilo Otoni e foi surpreendida por dois indivíduos que, utilizando essa motocicleta roubada anteriormente, a CB amarela, furtou dela uma motocicleta Titan de cor azul. De acordo com levantamentos da Polícia Militar, essas motos que são tomadas em ações de furto e roubo são utilizadas em outros crimes, como, por exemplo, em homicídios. Por isso, a polícia pede que, imediatamente após o crime, o fato seja comunicado, para que as equipes que estejam em ronda pela cidade possam agir e interceptar a ação desses criminosos. Essa moto caída na porta de uma casa no bairro Belvedere foi mais uma usada por bandidos em ataque ao rival. Um jovem foi assassinado a tiros por homens que também usavam moto quando a vítima caminhava com a mãe e a namorada pela MGC 418 no bairro Matinha. Segundo o militar, por isso a PM faz ações constantes para evitar essas ações ao fiscalizar motocicletas e os ocupantes delas. Esses veículos geralmente estão sendo utilizados por esses indivíduos para cometimentos de outras modalidades criminosas, né? Eles tomam esses veículos de assalto para praticar o furto, o crime, e posteriormente abandonam, costumam abandonar esses veículos em algum local. E nós estamos atuando dessa forma, diligenciando no intuito de identificar os indivíduos, localizar para prevenir que esses crimes ocorram, tanto com a prisão dos indivíduos que cometeram os crimes, quanto com a localização dos veículos furtados.